Gente, Três Lagoas foi a segunda cidade de Mato Grosso do Sul que mais gerou empregos com a carteira assinada em julho deste ano. O comércio foi o segundo segmento que mais gerou emprego no mês passado. Um dado interessante em relação ao comércio de Três Lagoas é que hoje todos os bairros têm o seu comércio próprio. Veja na reportagem da Ana Cristina Santos. Segundo dados do CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério do Trabalho, em julho o comércio de Três Lagoas gerou 99 novos postos de trabalho. Foi o segundo setor que mais gerou empregos no mês passado em Três Lagoas. Para o presidente do Sindicato do Comércio Varejista, Suede Silva Torres, Três Lagoas é uma cidade que sempre se supera e o comércio contribui muito para esse saldo positivo na geração de empregos. O que é interessante é que Três Lagoas sempre consegue se superar. Nós temos essa característica. Isso é histórico já em Três Lagoas, né, da época da barragem, de outras épocas também. E nós vemos que a nossa cidade é uma cidade que hoje ela é praticamente autossustentável, né? Então, com tudo isso que aconteceu, com a luta para a industrialização, para vir esse punhado de empresas que tem em Três Lagoas. E nós hoje somos um polo, né? Nós somos uma mini metrópole, né? Porque é uma cidade com 135 mil habitantes, mas na nossa região convergem, para a nossa cidade convergem todas aquelas pessoas que moram em Água Clara, Brasilândia, Bataguaçu, Inocência, Silvíria, ou mesmo Andradina, Castilho, né? As cidades vizinhas, essas pessoas vêm fazer compra em Três Lagoas. E nós temos muita gente aqui da região de Dracena também, que eles vêm fazer feira em Três Lagoas, porque são feirantes, né? E acabam utilizando o nosso comércio para aquisição dos seus produtos, seus bens e serviços, né? Então eu acho que isso tudo é muito interessante. Três Lagoas é uma cidade que sempre teve um comércio forte, né? Desde a sua criação. Quando virou município, né? as colônias portuguesas, as colônias árabes que vieram para Três Lagoas sempre participaram grandemente no comércio de Três Lagoas e nós continuamos dessa forma, um comércio sempre muito forte. Uma das mudanças registradas no comércio de Três Lagoas nos últimos anos foi a descentralização do comércio. No passado, a maioria das lojas se concentrava no centro da cidade. Hoje não, todos os bairros têm o seu próprio comércio. O que é muito bom, Ana. É o que eu acho maravilhoso, porque você olha aos lados, você não vê tantos edifícios, prédios de 10 andares, de 5, 7 andares. A nossa cidade cresce horizontalmente e isso é muito bom, tanto ecologicamente, ambientalmente, né? E até para quem mora longe. Vamos dizer, a pessoa mora lá na Canquite, muitas vezes ele não precisa vir no centro comprar o produto que ele quer, ele encontra lá. Vila Alegre, da mesma forma. Quem mora na Filinto Miller, da mesma forma. Quem mora na Rafael de Ara, do mesmo jeito. Quem mora na Olinto Mancini, lá perto do supermercado Tomé, da mesma forma. Então, se você vê a Antônio Estevam Leal, lá no Paranapungá, que comércio forte que tem lá e muito bonito. Você chega lá sábado e domingo, as lojas todas abertas, os clientes comprando. Então, eu vejo que isso é o dinamismo do nosso comércio. Três Lagoas é uma cidade diferenciada, sabe? E nós ficamos felizes com isso, porque afinal de contas, nós estamos investindo e estamos tendo resultado naquilo que nós fazemos. Então eu fico feliz porque, na realidade, nós estamos todos contribuindo para uma cidade melhor, né? E daí tirando o nosso sustento também. A descentralização dos estabelecimentos comerciais do centro para os bairros, essa migração proporcionou inclusive melhorias na questão do trânsito, pois hoje se encontram vagas com mais facilidade do que no passado. O centro da cidade é uma área nobre que tem um custo mais alto, mais elevado, né? Você vê, quando nós tínhamos aqui a Zona Azul, aqui era aquela briga danada para conseguir uma vaga aqui e outra ali. Acabou a Zona Azul, as pessoas estão se acomodando, você vê, ó, tem vaga sobrando, né? Então eu vejo que nós conseguimos superar sempre. Eu acho que Três Lagoas é uma cidade que ela tem alguma coisa de especial, que nós sempre conseguimos
dá a volta por cima em tudo que acontece. E eu vejo que o comércio, ele é sempre pujante. Você vê, nós estamos aí prestes a começar a construção da nova unidade do Senac, ali onde é a Aviação São Luís. Tudo isso por conta da demanda de qualificação de mão de obra. Por quê? O comércio precisa, o mercado exige.